Olá, eu sou a Clara Não, sou ilustradora, entre outras coisas, e hoje trago-vos não só um livro giro, como também uma estrela. E esta estrela, de uma forma totó, somos todas e todos nós, porque nós somos um bocadinho de fogo, cheios e cheias de poder, para sermos quem somos. E dentro desse tema, chega este livro, que se chama Não Tenhas Medo. O texto é da Marta Coelho, as ilustrações de A Rita e a editora Máquina de Voar. Não tenhas medo de ser diferente, de procurar as respostas quando as que existem não te satisfazem, de tentar, de errar. Não tenhas medo de chegar mais longe. De estudar os temas que mais te interessam. De ter uma opinião, mesmo que não seja a mais popular. De dizer a verdade. Não tenhas medo de não saber que caminho seguir. De mudar de opinião, de ouvir o teu coração, de pedir conselhos. Não tenhas medo dos teus sonhos. De dar tudo de ti. De acreditar. De ponderar, medir, recuar. Não tenhas medo de estender a mão a quem precisa, de abdicar de algumas coisas de vez em quando, de partilhar, de pedir desculpa. Não tenhas medo de aceitar novos desafios, dizer o quanto gostas de alguém, de seres tu. Não tenhas medo de ser feliz. Como veem, este livro é para vocês, para conseguirem sempre, mesmo num dia mau, serem vocês mesmos e mesmas, serem felizes. Por isso, neste Natal, vamos todas e todos fazer por conseguirmos ter um bom dia com as pessoas que mais gostamos, quer seja mais perto, quer seja mais longe. E poucas asneiras, sim, um pouquinho. Feliz Natal, tudo bom!